Ok, estamos aqui de novo no DCS World, F-16 C-Viper, F-16 C-Viper. Estamos fazendo mais um lançamento do AGM-65D, AGM-65D, no submodo Bore, no submodo Bore. Vamos ver como é que ele fica aqui. No vídeo anterior, eu fiz um lançamento, ficou mais ou menos. Como vocês viram, tá tendo dificuldade para travar lá. De lá para cá não mudou nada. Vou ver se eu fico melhor nisso, né? Você tem de pilotar a aeronave, você tem de trimar a aeronave, você tem de procurar o alvo, você tem de travar o alvo. E aqui ainda tem uma colherzinha de chá. Não tem ninguém nos incomodando. filho, deixa eu ver aqui. 1, 2, W, E, P, N. Ainda não carregou não, só mais um instantinho. Beleza, carregado. Estamos a 22 mil e tá longe. Em sói, beleza, em sói. Aqui a setinha, enquanto ela não estiver dentro dessa área aqui, eu não posso fazer nada. Nem adianta. O sistema Boris, ele parece com o pré. Só que aqui você vai ter de localizar os alvos lá no solo, no olho. No olho assim, né? Com o sensor do Maverick, né? Porque essa imagem que vocês estão vendo aqui não é do TGP, não, é do Maverick. Vamos tirar a potência aqui. Aqui ele tá no modo pré, ele tá travado lá. Assim que ele entrar no alcance ali, eu tiro. O AGM-65D, a tela fica preta. Já o AGM-65H, a tela fica branca. Realmente, fica melhor pra você localizar alvo no deserto. Mas isso aqui é durante o dia, né? Vamos ver durante a noite. Ainda falta fazer os testes noturno. Visual. Bore. Beleza, bora lá. Vamos ver se vai ser aquela briga danada. Vamos tentar pegar o do meio primeiro. Ah. Travou? Bom, não é aquela trava 100%, não, mas você pode atirar. Olha lá. Agora sim. Acho que tem que dar um tempo para ele pensar na vida, né? Deve ser isso. Olha lá, travou. Ah, não acredito, filho. Ainda bem que eu tô postando outro vídeo. Opa. Vem cá, filho. Ixi, é aquela briga agora. A briga. A briga. Você não, já tirei no C. Você, esse aqui que eu quero. Aquele ali dá... Opa! Travou? Se não travou, foi esse mesmo. Ai, ai, ai. Olha que atirei no limite. Mais um pouquinho não dava tempo, velho. Tem de ser o A10 mesmo, velho. Um, dois, três. Tô vendo quatro fumaças. Eu não sei se isso é prática ou se é o programa que vai te melhorando, ou se na medida que você vai... Deixa eu ver um F7 aqui. Ih, sobrou ninguém. Submodo Boro AGM-65D. Olha lá. Todo mundo morto, como diz o outro. Como eu tava explicando, esse tipo de lançamento você fica exposto demais, viu? Se tem um Yankee ali com Igra no ombro, rapaz do céu, assim que eu passar por, assim que ele, que você passasse sobre o alvo, ele lançava na sua traseira. É isso aí, AGM-65D, submodo Bore. Vamos tentar mais no visual? Eu acho que eu fiz pouco lançamento com visual. Vamos tentar esse mesmo miss aqui no visual. Próximo vídeo, pessoal. Valeu, foi. Esquece de dar joinha e assinar o canal, não.